Gente, estamos aqui no lançamento da Maison Scarf com o vitrinista maravilhoso Nilson Português e estilista. Nilson, como é que estão as coleções? Nossa, a coleção está fantástica, né? Todo mundo se inspirou nos anos 20, está uma coisa incrível. E aí nós estamos mostrando um pouquinho disso. Na Scarf nós fizemos isso, um café... dos anos 20, aqui a loja agora. Entendeu? Dos anos 20 ficou bacanérrimo, ficou um conceito legal, moderno, e é isso que nós queríamos passar, acho que nós conseguimos. Muito lustre, muito café, muita champanhe, enfim. Olha, ficou lindo, hein? Maravilhoso. Então, todas essas estamparias que vocês estão vendo, você sabe quem é a produção dessa estamparia, Nilson? Não, a produção, isso aí é uma marca nossa, da Tempo 4. Da Tempo 4, e isso daí é uma coisa incrível, tá? A Tempo 4 também se inspirou nos anos 20, então foi o nosso eixo de toda a criação, foi a Tempo 4. Olha, gente, agradecemos ao Nilson por essa linda vitrine que ele montou. E se vocês quiserem uma vitrine com competência e qualidade que vocês estão vendo aí, Nilson Português, qual o telefone? 81-62-8093. Olha, vocês não vão se arrepender. Basta olharem para o trabalho que vocês estão vendo, lindas aí, e maravilhosas, gente, que vocês estão mostrando. Qual é o número? 3222-6330. Olha, 3222-6330 é o número que você entra em contato com o Nilson Português para arrebentar com essas vitrines maravilhosas que ele apresenta para vocês. Obrigado, Nilson. Beleza, obrigadão a vocês.